Fala pessoal, sejam bem-vindos a mais um vídeo. Hoje eu vou narrar para vocês a história completa da HQ O Herdeiro da Serpente, uma aventura que se passa logo após o segundo filme de Como Treinar Seu Dragão. E espero que gostem desse vídeo. Se acomodem e vamos nessa! A história começa na famosa ilha de Berk, um tempo depois de derrotarem o Drago e o seu besta implacável, embora ainda há sinais de destruição, como enormes pedaços de gelo. Soluço diz que já passaram por vários desafios e Berk nunca voltará a ser como antes, no sentido de que sempre existirá problemas para resolver. A gente percebe isso quando Melequento tenta parar um Trovogarra desgovernado, que segundo o Bocão era um dos próximos a ter sua armadura retirada, mas acabou fugindo. E se não fosse o Soluço Banguela, causaria mais confusão. Como se isso não fosse o bastante, na sequência um grupo de vikings começam a brigar. Um deles era o Eret, que fala pro Soluço não se preocupar, já que ele mesmo poderia resolver a situação. Afinal, os vikings achavam que o culpado pelo ataque da ilha seria o Eret, por ele ser, entre aspas, um estranho. No mais, o Soluço consegue apaziguar, até que de repente, sim, ele quase é atacado pela costa e usa seu bastão de fogo para impor sua liderança. Já no salão de Berk, Soluço e Valka conversam sobre as mudanças repentinas. Aliás, ele ainda estava se acostumando a ser o chefe da aldeia, e se sentia inseguro, já que não passava confiança pro povo. Até que o Perna de Peixe aparece, dizendo que tinham visitantes. Chegando no cais, o Soluço se depara com uma embarcação e algumas pessoas, que estavam sendo recebidas pelos gêmeos. Inclusive, logo de cara, os dois já desconfiam da chegada deles. Suspeito! Enfim, o Soluço se apresenta e conhecemos Calder, um morador de Nepente que foi até Berk pedir ajuda, dizendo que foi enviado pelo Rei Mikkel e se tratava de algo importante. Calder continua falando com o Soluço, que explicou um pouco a relação de Berk com os dragões. Bom, Soluço então se dispõe a ajudar e logo é confrontado pela Astrid. Aliás, Berk também tinha problemas e não seria uma boa decisão. No entanto, Soluço nomeia o Bocão como novo chefe interino, que tomaria conta da ilha enquanto estivesse fora. Onde é que vamos botar todos esses dragões? Ah, a gente arruma espaço. Mesmo sendo algo repentino, Soluço e a sua turma se juntam e viajam com os moradores até Nepente. E durante o caminho acontecem algumas coisas bem legais. Por exemplo, Melequento, que tá bravo com o Dente de Anzol, e algumas espécies que escoltam o grupo até a ilha, como se fosse uma marcha real, trazendo peixes para o Banguela. Uma forma de pagamento pela proteção, enfim. O inusitado é que quando as espécies do mar emergem na superfície, os vikings do barco se assustam e quase atacam os dragões. Pra mim, isso foi bem suspeito, né? Mas, enquanto isso, na ilha de Berk, Bocão tenta lidar com as tarefas e recruta um bando de garrinhas, que com a ajuda do Trovogarra consegue colocar ordem neles. Voltando para o Soluço, finalmente avista o Nepente, e também uma espécie marinha enorme que ainda ninguém conhecia. O Perna de Peixe se empolga para tentar descobrir, mas em seguida um barulho muito alto vem da ilha e o Soluço diz que o dragão marinho ficará para depois. Ao pisarem na ilha, sentem um enorme terremoto, e segundo o Calder, estava acontecendo com frequência. Soluço então é apresentado ao que parece ser o rei, um garoto chamado Mickey que recepciona todos de forma bem calorosa. Voltando para Berk, temos novamente o Bocão, que junto com o seu grupinho começa a colocar ordem nas coisas. Enfim, enquanto Perna de Peixe, Cabeça Dura e Melequento aproveitam as piscinas naturais, Soluço tenta descobrir o que estava causando os terremotos. O Eret diz que a tempestade e o quebra-miolos não rastrearam nada. A Astrid fala que as rachaduras eram muito pequenas. Já a Valka percebe algo interessante. A ilha não tinha nenhum dragão. Então Soluço começa a suspeitar de que há alguma coisa de errado com o Nepente. Mais tarde naquele dia, Mickey prepara um banquete para os cavaleiros. Portanto, Soluço diz que iriam embora, já que não acharam que estava causando os terremotos. Só que quando menos esperam, aparece o Calder. E do nada, o Perna de Peixe, o Melequento e a Cabeça Quente simplesmente desmaiam. Não só eles, como o Banguela e os dragões também. Restando apenas o Pula-Nuvem, a Tempestade e o Quebra-Miolos. O Eret suspeita que a comida tenha sido envenenada. Mas na verdade, o problema eram as piscinas naturais, onde a água tinha um efeito calmante. Calder se revela como vilão da história e diz que deixaria todo mundo vivo, pois queria que vissem a sua transformação. Um adendo aqui, pessoal. Pra quem não entendeu, o Calder queria literalmente se tornar um dragão. Continuando, os cavaleiros acabaram sendo pegos e são obrigados a assistir à transformação, por assim dizer, do Calder. E os terremotos, na verdade, eram a confirmação de que ele seria o herdeiro da serpente. Nesse caso, o que estava faltando para ele eram as asas do Banguela. O Eret consegue se soltar e dá um soco na cara do Calder, que rapidamente cai. Em seguida, o Soluço também se solta e, de repente, ocorre uma explosão. Os dragões acordaram e chegaram
vieram para salvar. Então todos saem voando e quando estavam prestes a ir embora, o Solus entende o que estava acontecendo com Nepenthe. Enormes terremotos tomam conta da ilha e quando param para observar, 6 asas eternas despertam e começam a levantar. Aliás, a própria Valka acreditava que eram apenas uma lenda. O Solúcio diz que eles são tão antigos que dormiram por gerações e Nepenthe teria sido fundada por cima deles. Tudo começa a desmoronar e o Solúcio ordena que salvem os moradores, enquanto ele e o Banguela tentam lidar com a espécie asa eterna. A princípio, ele tenta conversar, mas é jogado para longe por conta do forte rugido. Agora, para mim, acontece a melhor parte de todas. O Banguela ativa o modo alfa diante dos 6 indivíduos e solta o seu rugido. Parece loucura, mas todos se curvam para ele. Afinal, o Banguela era o verdadeiro rei. Os anciões agora acordados vão para longe. E quando tudo parecia resolvido, aparece o Calder, totalmente fora de si, falando coisas sem sentido e tenta atacar o Solúcio, que joga um tipo de bomba na espada e acaba explodindo tudo. O vilão é derrotado. Nepenthe fica destruída e o Mikkel agora assume seu papel de rei. Depois todos retornam para Berk e tudo tinha se resolvido. No fim, a história acaba com o Solúcio sentado no trono, dizendo que agora Berk seguirá novas regras. Bom pessoal, espero que tenham gostado dessa HQ. Comenta aí se você já conhecia essa história. E escreve também sugestões para o próximo vídeo nesse estilo. Eu vou ficando por aqui. Muito obrigado por assistirem até o final. Fiquem com Deus e até a próxima. I go, got me running, running, got me gunning for thrones. I won't go back, no pass, no pass, so fast, I'm gone. Grow fast, big splash, all cash, like watch me as I take off. I'll be working until I have all of my days off. Then I'm surfing in California when I'm paid off. I'll be blurring my vision, sipping on that bay sauce. La da da, I'll be eating Kobe steak hot. La da da. Got that fish, sushi, grade raw. La la la, I'm on vacation, I'ma stay off. La la la, now I'm taking all my days off. La la la, yeah, I'll be in the top spot. Putting work in, cause I'ma be a boss, yeah. In a penthouse, jacuzzi, turn it hotter. On the roof, waiting for me is a chopper. Cha cha cha. I'm living in a daydream, yeah, it may seem, but I manifest this every day, see. I got things I've been working on daily, and I stack it all up to this mainstream. I got the attitude, do what I have to do, to be the best in the game, got gratitude. No bad mood, just fab views, ooh. Watch me as I take off, I'll be working until I have all of my days off. Then I'm surfing in California when I'm paid off. I'll be blurring my vision, sipping on that bay sauce. La da da, watch out, I'm coming, yeah. Blow up. I just wanna blow up.